Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre pestanas postiças. Houve algumas pessoas que me pediram nos comentários para eu falar um bocadinho sobre pestanas postiças e este vídeo vai ser isso. Vou-vos mostrar como se aplica pestanas postiças e vou-vos mostrar as minhas favoritas, tanto individuais como em tira. Temos as pestanas em tira, que são portanto uma tira inteira de pestana e é só colar por cima das pestanas que temos, que são assim estas, que é uma tira de pestanas e é só colar. Temos ainda as que são só os cantinhos, que são... Não são uma tira inteira, eu por acaso não costumo usar os cantinhos, mas gosto muito deles. São assim, imagine-se, 2/3, e colamos só no cantinho para dar aquele olho de gato. E ainda temos as individuais, temos o pelo, só um pelo, e portanto pomos o pelo onde queremos, ou temos os tufozinhos individuais, que são assim este género, que eu gosto muito. Vou-vos mostrar como é que se usa e como é que se põe, e vou mostrar também algumas das minhas favoritas. Atenção que eu não sou grande fã de pestanas falsas, em mim não gosto muito de utilizar, só em ocasiões específicas, é óbvio que adoro o efeito, mas não é uma coisa que eu uso regularmente e mesmo em clientes minhas eu por norma gosto mais de utilizar as individuais, assim em tufos, que são as minhas favoritas, mas de qualquer das maneiras vou-vos mostrar as minhas favoritas, tanto em tiras como individuais, e vou-vos mostrar como se aplica, por isso vamos começar. Ora, como eu disse, há N marcas de pestanas e eu não sou expert nenhuma porque eu não as costumo usar muito e portanto, eu sei que há pestanas para todos os feitios e defeitos e gostos. Há pelo natural, há pelo sintético, há pestanas de alta qualidade que duram tipo umas 50 utilizações, há pestanas que duram uma ou duas utilizações e têm que ir para o lixo. Há N variedades e eu conheço muitas marcas de pestanas realmente, mas como eu não sou grande fã delas, não as compro e portanto não vou falar sobre elas. Apesar de ter noção do que é que poderá ou não ser bom, prefiro não falar como não experimentei. Mas eu não costumo usar caras, como disse, porque não costumo usar muitas vezes, mas das que eu costumo usar em ocasiões especiais, as que eu mais gosto em termos de individuais são as da Ardell, que eu no momento não tenho, mas a marca Ardell tem pestanas fabulosas e as individuais deles assim em tufos como estas são as minhas favoritas e são a um preço muito simpático, na volta dos 5€ se não estou em erro, e há algumas perfumes e companhias que têm. E depois em termos de individuais também gosto destas da Inglot, que são também os tufos e vêm assim em vários tufozinhos de 3 pestanas e nós aplicamos conforme queremos. Eu gosto muito de utilizar estes tufos, tipo, desde o canto externo do olho até mais ou menos meio, tipo 1, 2, 3, 4 tufos e fica logo outra coisa. Em termos de individuais são estas as que eu mais gosto. Depois, em termos de pestanas de tiras, eu também gosto muito daquelas só de 2/3, mas por acaso não tenho nenhumas para vos mostrar agora, por isso vamos só falar de tiras. De tiras, as minhas favoritas de sempre são as da Ardell também e são as Demi Wispies. Estas por acaso são só as Wispies. Ou são as Demi Wispies? Não, estas são só as Wispies, que são assim, parecem mega dramáticas, mas ficam tão giras. Bem, e ficam dramáticas, mas há muito piores, trust me. As Demi Wispies são as minhas favoritas. Peço desculpa este barulho, estão em obras. E não, não sou eu que estou em obras desta vez, estão outras pessoas em obras. Anyways, as Demi Wispies são as minhas favoritas. As pestanas da Ardell andam sempre à volta de 5-10€, não andam muito mais que isso. E também gosto muito destas, que são só as Wispies. Estas são muito, muito boas. São tipo mais longas no canto externo, ou seja, fazem mais o olho de gato e não são todas da mesma grossura. Portanto, são mais grossas na raiz e depois ficam mais... Não sei explicar. Mais Wispies, pronto. Estas e as Demi Wispies são as minhas favoritas. Também há outras da Ardell que eu adoro, que se chamam Chocolate, que são pestanas que eu até acho que têm pestanas pretas e castanhas escuras e essas são lindíssimas também. Aliás, eu da Ardell há muitas que eu gosto, mas as melhores para mim são mesmo as Wispies, as Demi Wispies e as Chocolate. Também gosto das pestanas da Inglot, mas eles têm pestanas muito dramáticas, portanto só há um par que eu gosto, que eu não me lembro do nome, e as individuais. A MAC tem pestanas fabulosas, mas são muito caras. E, portanto, mais outra marca barata que eu vos posso falar é a Red Cherry, que se pode mandar vir no site falselashes.co.uk, se não estou em erro. Estas também são mega baratas e têm pestanas fabulosas. Eu tenho aqui estas que são mais longas, mas são muito parecidas às Wispies, que é mais grossas aqui e depois aqui tem pelos que vão um para o outro. É difícil explicar, mas eu vou pôr aproximado para vocês verem. Tem assim uns pelos meio mais longos, que dá aquele efeito mais... Não sei. Estas são as DW, eu gosto muito, muito destas. Fazem lá estar o olho mais gato por serem mais compridas neste canto. Por norma são sempre mais compridas neste canto. Mas também existem as pestanas que são mais compridas no meio, que é para arredondar mais o olho. Quando são mais compridas no canto externo é para ficar mais gato, alongar o olho. Quando são mais compridas no meio, que são estas, por exemplo, estas arredondam o olho. Eu gosto muito para o meu tipo de olho, que já é assim bem rasgado. Gosto muito deste género também.
Estas são as 415, também da Red Cherry. São bastante dramáticas, têm todas o mesmo comprimento, mas elas são, em vez de serem estupidamente longas, entre aspas, no canto externo, são bem longas, do mesmo tamanho no meio. E estas fazem com que o olho fique mais arredondado. Eu também gosto muito destas. E pronto, em termos de pestanas, vamos só falar destas. Ardell tem ótimas, Red Cherry tem ótimas, a MAC tem muito boas. Inglot, eu gosto muito destas individuais deles, estes tufos são o tamanho perfeito. Agora vamos falar de cola. Cola, eu uso sempre a Duo, que é esta marca, que se consegue encontrar a qualquer lado, na MAC, na Inglot, vários sítios têm Duo. Temos a Duo Azul, que é esta, que é branca, transparente, portanto a cola é branca quando pomos na pestana, mas depois seca, transparente. Eu por acaso prefiro a vermelha, que é a Duo Preta. Porquê? Porque quando fazemos eyeliner e pomos a cola preta, a cola vai ficar da cor do eyeliner, o que é ótimo. Por norma, às vezes, muitas vezes, esta Duo transparente não seca transparente, fica meio esbranquiçada e depois temos que ir lá dispersar com sombra ou com eyeliner ou o que for. E, portanto, eu gosto mais da preta, mas para já vou acabar com este tubo e depois vou comprar outra preta mais uma vez. Há N colas no mercado. Eu já ouvi falar da cola da House of Lashes, que é uma marca de pestanas estrangeira, que até é pouco cara, mas acho que a cola deles dizem que é muito, muito boa. Agora, vou aproximar-me um bocadinho e vou aplicar num olho pestanas individuais e no outro uma pestana de tira para se ver mais ou menos como é que se aplica. Agora, vamos ter sempre em conta que é muito mais fácil aplicar pestanas noutra pessoa do que em nós. É mesmo. Ok, vamos aplicar as Wispies da Ardell. Agora, há pessoas, e eu muitas das vezes faço parte desse grupo de pessoas, que têm um olho mais pequeno do que a pestana. E isso é fácil ver. Por norma, temos sempre que cortar a pestana quando isto acontece. O que acontece? Se tivermos que cortar a pestana, vamos cortar sempre do canto externo para cá. Nunca do canto interno para cá. Porquê? Porque os pelos do canto interno são sempre mais curtos e se formos cortar, às tantas temos pelos longos desde o início até ao fim. Isso não fica natural. Portanto, corta-se sempre no canto externo. O que é que eu faço para ver se a pestana está do tamanho do meu olho? Não estou a conseguir falar. Primeiro, para tirar as pestanas, isto é só um pequeno truque, é puxar toda. Temos de ter cuidado para não danificar a pestana. Tentar com que não se arranque pelos, porque é uma coisa muito fácil de estragar. Portanto, puxa-se assim de uma maneira gentil até ela descolar e não pegar e puxar, porque podemos arrancar os pelos. Agora que ela já está mais liberta, já posso devagarinho tirá-la. E o que é que eu vou fazer para ver se ela está do tamanho do meu olho? Sem pôr a cola, porque depois é muito mais complicado tirarmos a pestana e cortarmos, etc. Eu vou pousar em cima do meu olho. E ponho sempre, primeiro no início, porque lá está, se for para ser, para cortar é no exterior. Portanto, o que é que eu faço? Ponho no início e vejo se vai até ao final do olho ou se passa do final do olho. E se passar, é para cortar. Neste caso, não passa, portanto eu não a vou cortar. Está do tamanho do olho. O que acontece, muitas das vezes, quando a pestana é mais longa do que o nosso olho, ela vem até cá mesmo abaixo e vai-nos fazer com que o olho caia. Não é suposto. Nunca é suposto com que o nosso olho caia. E isso é o que acontece quando a pestana é mais longa que o olho. O olho vai cair. Normalmente gosto de aplicar a cola diretamente para a banda, ponho assim um bocadinho de fora e passo logo a banda pela cola. Não sei se está a dar para ver, hein? Agora, é mais fácil aplicar pestanas cuja banda tira, entre aspas, onde se aplica a pestana, seja mais fininha. Se a banda for muito grossa, vai ser mais difícil aplicar a pestana. Porquê? Porque vai-se ver, vai-se ver esta tira por cima das nossas pestanas naturais. E claro que há maneiras de disfarçar isto, basta pôr eyeliner por cima da tira e fica logo disfarçado. Para quem não tem experiência a aplicar pestanas, eyeliner é infalível. Se metermos eyeliner por cima, fica logo disfarçado. Mas é difícil, não é fácil pôr pestanas a nós próprios. O que eu acho que é mais fácil, torna a situação mais fácil, é deixar a cola secar um bocadinho, ficar um bocadinho pegajosa. Deixar secar tipo uns 30 segundos e a cola fica mais pegajosa. Porquê? Porque se aplicarmos logo diretamente a cola, está tão escorregadia que a pestana vai andar a bailar no nosso olho. E se já estiver um bocadinho pegajosa, assim que pousarmos,
ela agarra logo e depois é só movermos de um lado para o outro. By the way, se a minha make-up já estiver um bocado usada, é porque está. Já estou com a maquilhagem há algumas horas e, portanto, estou a começar a ficar já meio usada e brilhante aqui nesta zona. Bem, já sabe como é que é. Vou pousar mais ou menos a meio do olho, muito perto da minha raiz da pestana natural. E agora sim, com a pinça, como ela já está pegajosa, cola logo. Com a pinça vou moldar a pestana. Isto não é fácil estar a gravar e estar a pôr ao mesmo tempo, mas pronto, vou tentar. É uma tentativa, pode correr muito mal. A gente experimenta. Vou tentar chegar à banda muito próxima da minha raiz natural. O mais próximo possível. Agora a cola está branca, como é óbvio, mas ela vai secar transparente. E o que eu gosto depois de fazer é, com o dedo, juntar as minhas pestanas, gentilmente, claro. Isto é assim, cada um tem os seus truques. Isto é os meus. Gosto de levantá-las um bocadinho e juntar a falsa com a verdadeira. Como veem, elas são, dão logo outro ar, mas não são assim tão dramáticas quanto isso. Quando as vemos na embalagem parecem mega dramáticas, mas não são assim tão dramáticas quanto isso. Agora, como é óbvio, para quem nunca usou pestanas, sente-se sempre qualquer coisa em cima dos olhos. Mas, por exemplo, estas são super leves e é mesmo uma questão de hábito. Agora, com as individuais é mesmo muito, muito fácil. É só pegar na cola e colar os tufozinhos onde queremos. Vou pegar numa individual, pus um bocadinho de cola e é só aplicar onde quer. E podemos pôr uma, podemos pôr duas, podemos pôr três, podemos pôr quatro. É só chegar e pousar. E já está. Está lá. Posso pôr mais duas ou três se quiserem. E pronto, deste lado tenho três tufozinhos pequeninos. Aqui pus uma, duas, três. Podemos aplicar a quantidade que quisermos. Eu só pus três tufozinhos. Ainda está a secar a cola. Para dar um bocadinho de mais alongamento ao olho. Podemos aplicar em todo o olho para fazer este efeito. Ou podemos aplicar até meio do olho. É como se quiser. Estes tufos, claro que são muito mais fáceis de aplicar. É só pegar, pousar, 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 pousar. E pronto, é este o vídeo. Espero que tenham gostado. Espero que tenha ajudado minimamente. Não se esqueçam de subscrever o canal e partilhar. E até ao próximo vídeo.